Café no ar. Tem 2 e 3 da lua e avança por fora e vai tentando e vai tomando a segunda lá por dentro. Venom em terceiro. Cruza a faixa final. Café no ar. Jaloui, Venom, Barone, Nuri Secundos, Ferron, Henk de Tank, Bertoldo e Eboé. O resultado do 11º e último páreo, que acaba de ser disputado no Hipódromo da Gávea. Anunciamos a vitória para 3, Café no Ar. Uma boa noite a todos e até amanhã, se Deus assim permitir. Boa noite, Fernando.